hoje foi uma sensação muito boa, assim, de estar voltando, jogar com os meus companheiros. Esperava isso há muito tempo, durante esses meses aí que fiquei fora. Trabalhei duro para voltar, mas graças a Deus eu tive o apoio de muita gente, de muitas pessoas lá do clube, dos torcedores, da minha família. Então, quero dizer que sou muito grato a vocês todos. E agora só quero pensar em trabalhar cada vez mais para adquirir ritmo de jogo e poder retribuir todo esse carinho a vocês, tá? Muito obrigado a todos e um grande abraço.